E eu quero te fazer um convite, porque hoje tem mais uma grande estreia na Record TV. A partir das 10h45 da noite, o público vai se divertir e se emocionar com A Noite é Nossa, ao vivo, sob o comando dele, Geraldo Luiz, que volta à cena em grande estilo, Renata. É isso mesmo, mas antes do nosso bate-papo, bora ver como é que foram os últimos ajustes para a estreia desta noite. O ensaio final para a nova atração que resgata o melhor dos programas de auditório da nossa televisão. A reportagem é de Samara Bastos. Se o que você acabou de assistir parece um déjà vu, não estranhe. A ideia é exatamente esta: homenagear os 70 anos da televisão brasileira e os grandes programas de auditório. Quando se fala de Hebe Camargo, de Bolinha, de Chacrinha, de Flávio Cavalcante, de Jota Silvestre, de Bota Júnior, de Silvio Santos. E eu estou tendo essa honra e essa responsabilidade de poder, nesse espaço, nesse cenário tão maravilhoso, tão televisivo, que lembra os programas de auditório das décadas de 70, 80 e 90, que todos nós temos história, mas de uma forma repaginada, nova, um cenário tecnológico, todo iluminado, então estou muito feliz. Depois de 10 meses isolado em casa por causa da pandemia, Geraldo voltou com a corda toda, fazendo o que mais gosta: contar histórias, estar perto do público e dar boas risadas. Para que o programa aconteça com segurança, toda a equipe e convidados precisam obrigatoriamente fazer o teste para a Covid-19. Só após o resultado negativo e a temperatura verificada é que a pessoa está liberada. O A Noite é Nossa estreia nesta quarta-feira e será ao vivo. Mas para que tudo dê certo, eles estão fazendo o que nós chamamos de piloto. Na verdade, é um grande ensaio. E claro que hoje em dia não ficaria de fora desta. Nós viemos até o estúdio para mostrar tudo que vem por aí para você. A animação é por conta da casa. A palavra de ordem aqui é se divertir. E a plateia não poderia ficar de fora. Com todas as medidas de segurança, como o uso da máscara e o distanciamento entre as pessoas, essa parte é fundamental no programa. A gente diz que existem os programas com plateia e os programas de auditório. Programas com plateia são os programas que a plateia assiste, aplaude, e os programas de auditório são os programas que elas participam. E é isso que a gente busca aqui, que seja uma brincadeira sem fim com essa plateia o tempo todo. No palco, Geraldo e a trupe de humoristas animam a noite. Um time eclético, escolhido a dedo para arrancar gargalhadas do público. E ouvir ensinar na hora do boleto. O Geraldo sabe contar história, mas na hora de premiar o auditório tem que ter um mestre. Então eu vou ensiná-lo como é que faz para dar na televisão prêmios para o auditório. Tudo isso ao som da banda que toca ao vivo. Chique esse programa, hein? Os cabelos brancos. Claro que as boas histórias não ficariam de fora. As reportagens especiais de Geraldo Luiz vão homenagear artistas e relembrar grandes momentos da TV. Que vai revelar essa fita, vocês vão ver comigo aqui. Boa noite, é nossa. Um time de repórteres para lá de inusitados vai trazer informação e entretenimento. E olha quem nós encontramos nos corredores do programa. Fabiola Gadelha, a rabo de arraia. Eu estou responsável principalmente pelo segundo bloco do programa com os artistas. Então a gente vai trazer gravações, assim, matérias maravilhosas relacionadas à vida, né, dos artistas. E além disso, tem outras coisas que eu não posso falar. Minha língua é grande, mas já tem gente atrás da câmera dizendo: segura um pouquinho. Hoje é dia de esconder a dentadura de Banguelo só pra ele parar de roer a unha. Já deu para sentir o que vem por aí, né? O programa está recheado de surpresas que vão entreter você e sua família. Para estrear, uma super entrevista com um humorista que marcou e ainda marca a história da televisão brasileira. Quer saber quem é? O Geraldo conta para você aí no palco do Hoje em Dia.